o canto que eu matei. Desce lá, meu Deus do céu. Lá é outro mundo. Tô correndo aqui na praia. A gente podia ter ido lá. Mesma distância? Ó. Esse ano eu quero passar o ano novo em Torres. Então partiu. Combinado, amor. Esse ano eu quero passar em Torres. Aqui tá bem mais massa. Esse aí é enorme, cara. Esse aí são os trocos. Olha, eu acho que aqui tá mais massa que todos. Olha lá, cara. Esse vai. Olha, esses dois vai ser show, cara. Legal. Olha lá, o cara tá tomando. É, é muito alto. O cara tá mole no show. Esse é massa. É clássico. Marca 3. Marca 1 de novo. Tá mais massa metralhada agora, senhor. Marca 2.